nas colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Dois. Dois. Três. Quatro. Quatro. Dois. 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 Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po. Teletubbies. Teletubbies. Dizem oi. Oi. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Teletubbies. Teletubbies. Opa! Aonde foram os Teletubbies? Na terra dos Teletubbies? Oi! Era hora do Dipsy comer algumas torradinhas gostosas. Torradinha! Torradinha gostosa! Torradinha! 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 Ah, torradinha! Era hora de alguns ajustes. Ajustes. Pronto. Pronto.
Tinky Winky. Chipsy. Lala. Ah, olha. Olha só isso. Gypsy. Gypsy. Quanta água! Acho que vai demorar pra encher. Água, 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 água. Que brincadeira boa! Boa.
delícia. Bola amarela, a bola laranja. Dá um toque, dá um toque. Uma joga por cima, uma joga por baixo, tá? Adoro brincar com meus amigos. Adoro verão. O nosso escorrega. Espuma. Quanto espuma? Eu sou. Que charada a espuma. Minha nossa filha, muito delegante. Uma bolinha. Eba. Aqui uma bolinha. Tá bom. Thank you.
E aqui vou eu! Eu sou o urso, eu sou o urso! E aqui vou eu! Eu sou o urso, eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu vou passando por aqui, vou passando por ali. Eu sou o urso, eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu me escondo aqui e me escondo ali. Podem me ver? Eu sou o urso, eu sou o urso, marrom e bem peludo. E eu sei fazer caretas. Eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu vou me esconder do leão. Mas ele não sabe onde. Assusta por cima e por baixo. Eu sou um leão assustador e, na verdade, eu meto medo de frente e de costas também. Assustador. Estou procurando o urso. Eu sei que ele se escondeu, mas não sei onde. Eu sou o leão assustador. Estou procurando o urso. Eu procuro aqui e procuro ali. Ele está aqui? Onde está o urso? Onde está o urso? Onde está o urso? Olha o urso lá! Não me pega! Ah!
É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Boo. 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 De novo. É, de novo. De novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau.